Amigos da TV Pitangueiras, estamos aqui hoje na festa Copo Cheio, aqui na Fazenda São Jorge. E hoje vamos mostrar também o trabalho do Bombeiro Civil. Eu tô aqui com o André e com o Renato e vou perguntar a importância de um Bombeiro Civil numa festa como essa. Renato, fala pra gente da importância do Bombeiro Civil numa festa como essa. O Bombeiro Civil, quando há um evento aí acima de 500 pessoas, até um mínimo de 200, vamos supor aí, já tem necessidade de ter o Bombeiro Civil. Muita gente imagina e acha que o bombeiro somente incêndio, às vezes se engana. O bombeiro ele atua na área de APH, que é o atendimento pré-hospitalar, entendeu? Então a gente vem, o pessoal pode ter aí um mal surto, uma convulsão, entendeu? Um desmaio, a gente está prestando os primeiros socorros, até chegar um suporte de uma ambulância, um SAMU, até mesmo bombeiro para estar levando a vítima para um lugar adequado, para uma santa casa, para um hospital mais próximo, para ser socorrido com mais precisão. Legal. Aí, gente, você vê a importância do Bombeiro Civil numa festa como essa. Uma estrutura muito boa aqui na festa Copo Cheio, aqui na Fazenda São Jorge. E como, fala pra gente como que foi, a pessoa te contrata, passa o seu contato também para próximos eventos aí. O pessoal que faz o evento, que é a Destilaria 03, entrou em contato com a gente, entendeu? Aí solicitou a permanência aí de dois bombeiros até o evento, que começa das 11 até as 4 da manhã. E o contato da gente é 91-82-3560. Falar com o Renato.
Obrigado, gente. Esse foi o depoimento aqui do Renato. E vamos mais pra festa aqui, copo cheio, na Fazenda São Jorge. E aí galera da TV Pitangueiras, estamos aqui com um promotor da festa, o Alaf Cirino, que no caso é o meu irmão. Hoje é o aniversário dele, meus parabéns, primeiramente, dá a mão pra mim, dá a mão. Meus parabéns, e como que foi a ideia de fazer uma festa aqui na zona rural de Pitangueiras? Aqui é um projeto novo, né? Um local inovador, que o povo, todo mundo gosta de vir aqui. Já tem várias festas que o povo veio, gostou bastante, a gente decidiu fazer nosso aniversário aqui. Legal, muita gente bonita aqui na festa. Qual que vai ser a próxima festa de vocês, Alaf? Seu Baile Havaiano, dia 18 de outubro. Convidar o Samuel, que é um organizador também. Vem cá, Samuel, dá um pulinho aqui, Samuel. E aí, Samuel, fala um pouquinho da festa de hoje e do Baile Havaiano, que vai ser a próxima festa de vocês. A festa de hoje tá bacana, tá 10. Todo mundo cansado, trabalhado. O Baile Havaiano vai ser bacana também, mais outro evento espetacular aí. O trabalho é árduo, mas nessa hora que é legal, né, Samuel? Vem a recompensa, né? Vem a recompensa. Vem a recompensa. Muita gente bonita na festa hoje? Só tem mulher bonita, homem bonito, só tem amigo bonito, todo mundo é bonito. Sabe? Eu sou bonito, Samuel? Lindo. E o Alaf? Também é, meu amigo. E os parabéns do Alaf, você já deu? Já dei até um beijo nele. Olha aí, legal. Manda um abraço pro pessoal e convida pro Baile Havaiano. Aí, galera, todo mundo convidado aí pro Baile Havaiano, aí, dia 18 de outubro, lá na Associação Atlética de Pitangueiras. Vamos fazer um merchan aí também? Do seu trabalho, do DJ Samuca. É, DJ Samuca faz casamento, aniversário, todo tipo de evento, boate em geral, tudo. A TV Pitangueiras agradece você e o Alaf e uma boa festa pra gente. Ou pra todos nós, vamos curtir. Obrigado, gente. E aí, amigos da TV Pitangueiras, estamos aqui com mais um dos promoters, o nosso amigo Yuri. Esse que foi o nosso contratante de hoje. Fala um pouquinho da festa aqui, do copo cheio. Tá muito boa e... Muita gente bonita? Muita gente bonita. Muita bebida pro pessoal? Muita bebida e espero agradar o público, né? Tá pegando muita mulher? Não. Manda um chaveco pras meninas aí. Ah, deixa aqui, deixa pra próxima. Ô Yuri, a TV Pitangueiras agradece a você, te parabeniza que é mais um aniversariante hoje aqui e uma boa festa pra vocês. Obrigado, bom serviço e eu que agradeço a presença de vocês. Obrigado Yuri, tchau tchau. Tchau tchau gente. Come so far across the sky, it don't matter what you are, the love that comes on is the love we be. Teu nome? Eliel. Estamos aqui com o Eliel na festa Copo Cheio. Fala um pouquinho da festa pra gente, como é que tá, se tá legal. Não, tá legal, mas a gente tá esperando mais gente chegar aí, bastante mulher. E estamos esperando chegar aí. Agora é 12:30, já já vai lotar a festa. Já vai lotar, nós esperamos, né? Estamos esperando aí. E fala uma cantada aí, como é que você canta as mulheres? Nossa, cara, eu sou ruim cantada, velho. Como é que você pega a mulherzada? Fala pro pessoal. Ô, é só na hora mesmo que desenrola, velho. Não, não tem como. Vai lá é uma mulher. Não, sou tímido pra caramba, meu, não dá, velho. Vai, cara, não, vai lá, cara, tenta lá, vai. Não era você, então, mostra. Mas eu sou casado. Ô, mas não dá, velho, sou tímido, velho. Faz uma dancinha aí. Não sei.
Eu sou duro, cara, fazer dança, velho. Então, vamos falar da festa. Vamos falar tá legal da festa. A festa? Tá legal, tá legal. A festa tá legal, tá bacana. Muita mulher? Ah, tem bastante, mas esperamos mais, hein. Aí, amigos da TV Pitangueiras, estamos aqui dando um rolê pela festa Copo Cheio. Estamos aqui com a Silvia. Vou perguntar pra ela o que ela tá achando da festa. Silvia, o que você tá achando da festa? Tá top demais, a melhor festa da região. O que você acha de uma festa aqui na zona rural de Pitangueiras? Foi muito bem feito, porque a gente pode ficar até a hora que quiser, o povo não reclama do sol, pode ir até. Vamos lá, gente, vamos dar um grito aí. Copo Cheio! TV Pitangueiras, estamos aqui em uma festa, aqui no, na Fazenda São Jorge, a festa Copo Cheio. Muita gente bonita, muita mulher, muito homens, né, pras mulheradas. E vamos dar um rolezinho aqui. Vamos achar uma pessoa pra dar um depoimento aqui pra gente. Ô, moça, o que você tá achando da festa aqui hoje? Fala pra TV aqui, ó. Dá uma viradinha aqui. Fala pra TV. Tá legal, bastante. Gostei bastante. O que você acha de um evento sendo na zona rural aqui de Pitangueira? Ah, é bem ótimo. Legal. Tem muito homem aqui hoje? Tem bastante. Bastante? Tem. Vai curtir bastante a festa? Bom, bastante. Legal. Até 5 horas da manhã a gente vai estar curtindo aqui. Legal. Valeu, gente. Obrigado. Falar com o nosso amigo Thiago Bento. Ô Thiago, fala como é que tá a festa aqui hoje. A festa, como você tá vendo aí, tá bombando. O pessoal da organização tá de parabéns. Olha, é muito trabalho pra uma festa, mas a gratificação é ver o público marcando presença, né? Tô aqui com o pessoal, os meninos da PAN aqui prestigiando esse maravilhoso evento. Tá de parabéns. O trabalho de vocês também tá de parabéns aí. Obrigado. Cara. Continue aí destacando a nossa cidade, mostrando que a nossa cidade tem de valioso. Isso é muito importante. Parabéns mesmo. Fala um pouquinho do trabalho de vocês lá no Espaço Festa. Estamos aí no Espaço Festa, fazendo um trabalho bacana aí. Assista com funk, um sábado com o tradicional aí, bailão. E também um trabalho importante está acontecendo na região, o pessoal está prestigiando, que é o funk. O funk, a PAN, quer dizer. Olha que começou a festa agora, hein? A PAN vem desenvolvendo um trabalho bacana, voltado ao público aí, com vários estilos. Estamos convidando, convite feito oficialmente. Para prestigiar lá com a gente sábado que vem, uma grande festa, Festival Sertanejo. Todo mundo convidado aí para estar comparecendo e prestigiando com a gente lá. Um abraço, Thiago. Obrigado. Um abraço. Boa festa. Vamos aqui falar com o Bercinho também da PAN. Ô Bercinho, fala pra gente da PAN um pouquinho os projetos que vão ter lá futuramente. Ah, então a PAN,
É uma casa, uma área de lazer que a gente inovou. Faz 6 meses de existência. Estamos aí com vários projetos ambiciosos. Trazendo o artista do quilate que Pitangueiras merece, né? Que Pitangueiras estava carente de eventos desse porte. Hoje a gente se juntou aqui com o pessoal que é amigo da gente, fazendo um evento que Pitangueiras merece, né? Com certeza. Fala um pouquinho da festa aqui hoje do Copo Cheio. Ah, uma festa que tá bombando. O pessoal divulgou bem, o pessoal bonito. É uma festa, igual eu te falei, do quilate de Pitangueira. Uma festa bonita, atração boa, DJ. Os organizadores estão de parabéns? De parabéns. Tudo. Eu não tenho nada que reclamar, eu acho que ninguém vai ter que reclamar, que a festa. Muita gente bonita. Muita gente bonita, som de qualidade, dupla boa, bebida. Muita mulher. Muita mulher bonita. É o que tem. Beleza, obrigado, Beicinho. Que isso, obrigado. Eu que agradeço. Obrigado. What's so special about Tomorrowlands? Just the sickest fucking festival in the world. That's it. Oh, what's Tomorrowland like for you? I can't believe it's the first time we've been here. It's amazing. It's incredible. This party is becoming a legend. Seriously, it was so incredible. It's absolutely amazing. It's a real sensation to the senses based on what you see and what you hear. TV Pitangueiras, estamos aqui. Como que é seu nome? Tainá, a rainha da selva. Ah, é? É. Que legal. Fala um pouquinho pra gente da festa. Pô, acabei de chegar, mas eu acho que vai bombar. Vai bombar, né? Vai bombar. Muita gente bonita? É, tem. Tem, tem elas. Você tem namorado? Eu não, e você? Hoje tá na pista? Eu sou casado. Você é casado? Oi, desculpa. Tô na pista, tô aí pra balanço. Tá pra balanço? Abraço. Alô. Aí, amigos da TV Legal, estamos aqui com o meu amigo Francis. Vou perguntar pra ele o que ele tá achando da festa. Muita gente bonita? A festa tá bem organizada, muita gente bonita. Pitangueiras, graças a Deus, pros jovens, tem opção. Tá? E a festa da Fazenda aqui tá pegando uma tradição. Tá? Essa é a quarta festa e cada edição tá sendo melhor. Uma melhor que a outra. Uma melhor que a outra. Assim, tá bacana, ambiente legal, bebida geladinha, pessoal bonito, alegre, tá bacana. Os promotores estão de parabéns, né? Parabéns, tá de parabéns. Bom, a TV Pitangueiras deseja uma boa festa pra você. Obrigado, agradeço, obrigado. Amigos da TV Pitangueira, estamos aqui com mais uma pessoa ilustre, o nosso amigo João. João, o que você está achando da festa aqui hoje? Cara, loucura total, até mais do que a gente esperava. Pessoal, tudo animado, festa começando agora, já a banda no palco. Até agora a expectativa está legal, está muito legal a festa. Muita gente bonita, né, João? Muita gente bonita. Valeu, João. Valeu, obrigado pela presença de vocês, hein?
We're far from home, it's for the better. What we dream, it's all that matters. We're on our way, united. Turn the crowd up. Amigos da TV Pitangueiras, estamos aqui com a Rose e com o Jorginho, os proprietários aqui da Fazenda São Jorge. Queria perguntar para vocês o que vocês acham de receber uma festa como essa aqui na propriedade de vocês. Então, pra gente é uma grande novidade, de certa forma é uma coisa diferenciada. Proporcionar pra galera de Pitangueiras uma coisa diferente, numa zona rural, ar livre e tudo mais. É bem legal, né? A gente pensa, é. E o senhor? É, eu também acho isso aí. Pra uma cidade jovem de Pitangueiras, que Pitangueiras das opções pro jovem é muito pouca. Então isso pra eles é bem gostoso, uma coisa diferente. A TV Pitangueiras agradece vocês terem cedido o lugar aqui, contratado a gente, e uma boa festa para nós todos. Obrigada, igualmente, fiquem à vontade, sintam-se em casa. Nós que agradecemos a presença de vocês. Obrigado, um abraço. Obrigado, gente. Energia! É que eu também passei! Sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil. E as entradas dos amigos não estão ajudando. Sei que seu coração mudou muito bem. Na última porta sempre tem que pra piorar a guerra que a gente dançava. A saudade bateu e eu fui sujo. É, eu sei tá difícil. Se me perguntar, bora bem alto, pitante. Saudade de você, tem que me acordar de manhã só pra dizer.
fazendo rodinha com baldinho de cachaça. Pira com a gente, chega na balada. E hoje, mesmo sem mais, tô seu companheiro. É bom relembrar, né? Que delícia. E aí, meninas? Assim. Meu Deus do céu, onde é que eu tô? Alguém me explica, me ajuda, por favor. Bebi demais na noite passada. Eu só me lembro do começo da balada. Cadê meu gato aqui na mesma cama? Não sei quem é, mas tá dizendo que me ama. Cabeça tonta, cheirão de cerveja. Eu sou do gato. Vamos lá, vamos lá.
poder está na lua, num espaço e um ângulo lunar. E se eu tivesse agora velejando num barquinho no Caribe? Poderia estar agora num hotel mil estrelas em Dubai. Bacana, top. Tá top? Muita gente bonita? Sempre, sempre. Festa nossa é sempre top. É, a Destilaria 3 vem inovando sempre, né? Com bastante eventos bem legais aqui na cidade. E esse é mais um evento bem legal. Fala pra gente dos próximos eventos da Destilaria. Os próximos, assim, certeza mesmo assim? É o Baile Havaiano, né? É, o Baile Havaiano. Que a equipe tá bem empenhada pra fazer uma festa boa, né? Isso. Vamos mostrar o público aí, ó, que tá lotado. Aqui na Fazenda São Jorge, a festa copo cheio. Lotado. A equipe da Destilaria 3 está de parabéns. E você, aqui da TV Pitangueiras, querer anunciar com a gente, é só ligar, entrar em contato no site. E quiser também contratar o Francinho, é só entrar em contato com o Francinho pelo Face. Passa seu Face aí, Francinho. É, DJ Francis Jaime. Palavras por amor e fé, então seu nome vai ficar na minha agenda, na página de Ami.
eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei. Aô! 2, 3, 4. Pra ficar maneiro, eu jogo o clima lá no Ai, ai, ai! Não para não!
continua. Louquinha, dá uma empinadinha, dá uma agachadinha, você tá soltinha. E sai do chão, Pitangueira, vai, vai, vai. Mais uma de Kleber Juliano. Aí tem tá querendo piar, a tá louquinha. Tamo junto. Vai ser do sul. Aí que é, Riquinha. Riquinha vai se movimenta. Riquinha vai se movimenta. Pra baixo, pra cima. Quero ver se tu aguenta. Riquinha vai se movimenta. Riquinha vai se movimenta. Pra baixo, pra cima. Chega no me arrebenta. Riquinha vai se movimenta. Riquinha vai se movimenta. Pra baixo, pra cima. Se tu aguenta. Show aí? Vamos ver. Meninas, vai parar a participação ou continua? Meninas, adoramos e eu acho que o pessoal vai na frente também, viu? Menos mulheres, não é isso? Bom. Agora eu vou dançar aqui pra vocês de sunguinho, beleza? Beijo, viu? Obrigado. Pra que fazer isso? Um beijo, um beijo.
Pitangueiras. Estamos aqui com a atração principal de hoje aqui na Fazenda São Jorge. Estou aqui com o Kleber Juliano. Fala um pouquinho da história de vocês. A Kleber Juliano vem de uma carreira de amigos. Há 6 anos a gente está com a dupla. Graças a Deus está fazendo maior sucesso na região. A gente se conheceu desde a infância e um tempo tocando em churrasquinho, coisas de família. Acabou acontecendo a dupla e hoje está o que é. Legal, bacana, e a gente vive do que mais ama na vida. Fala um pouquinho, como é que foi tocar aqui hoje pro pessoal aqui? Sempre bom tocar aqui. Já passamos de 10 vezes que a gente toca aqui em Pitangueiras. A receptividade é perfeita. A gente toca aqui, sempre casa lotada. Sempre bom estar aqui. Fala dos próximos shows de vocês. Dos próximos shows. Rapaz, próximos shows é longe agora. A gente vai ficar um tempo mais na região, pra fora. E a gente volta dia 4, a gente está em Bebedouro, próximo dia 4. Dia 17 também. Dia 17 também, na Chácara do Léo, em cima de um trio elétrico, uma coisa bem legal, bem bacana. Bem legal. Uma parceria com a Escola Delta de Bebedouro. A gente vai estar também pra Minas, Goiás, fazendo nossa turnê, nossos shows. E volta, Viradouro, Pitangueiras, região toda aqui. A agenda tá lotada, graças a Deus. Graças a Deus. Não tem que reclamar, da região aqui a gente toca bastante. A intenção é crescer cada vez mais. E tamo junto aí com a TV Pitangueiras. Beleza, obrigado. Obrigado, obrigado, você. Gente. Até mais. Abraço. Palavras por amor e fé, então seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigos. Vai! Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Aô! Eu tô com medo de eu tropicar nesse fio, velho. Não, pode deixar com o fio, uai. Vamos dar mais um rolezinho aqui na festa Copo Cheio. Vamos achar mais pessoas pra dar o depoimento. Vocês mesmo. Corre não. Não corre não, ó. O que você tá achando da festa aqui hoje? Ah, John, não. Vai, fala. We are no more, my baby. I'm a coming back to you. We are no more, my baby. Your lonely days are through. Whoa, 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 whoa. Those teardrops, 'cause I've been lonely too. Well, we no more, my baby. I'm a coming home to you. Dry those big round eyes, my baby. I've been gone too long. Oh, this time I don't mean maybe. I know I've done you wrong. Yeah, we no more, my baby. Oh, you're lonely, dear.